cantar o vosso nome, quero alegrar-me e exultar em vós. Cantarei as vossas maravilhas, cantarei, Senhor. Quero cantar o vosso nome, me exultar em vós. Cantarei as vossas maravilhas, cantarei, Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Estimados peregrinos, caros irmãs e irmãos em Jesus Cristo, sejam bem-vindos à Casa da Mãe, a celebrar a Eucaristia, a agradecer a Deus e pedir as graças necessárias para que possamos ser bons cumpridores da sua palavra, da sua missão aqui na terra. Tenho a alegria de saudar aqui neste lugar os dois bispos do Brasil, do Salvador de Bahia, Dom Dorival e Dom Walter. E nós, para poder participar com toda a dignidade e nesta santa celebração, peçamos perdão por nossos pecados. E confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que muitas vezes, por palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor nosso Deus, que fizestes consistir a plenitude da lei no vosso amor e no amor do próximo, dai-nos a graça de cumprirmos este duplo mandamento para alcançarmos a vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro de Colette. Vaidade das vaidades, diz Colette. Vaidade das vaidades,
tudo é vaidade. Que aproveita ao homem todo o esforço com que trabalha debaixo do sol. Passa uma geração, vem outra geração, e a terra permanece para sempre. Nasce o sol, põe-se o sol, depressa volta ao ponto de partida, de onde volta a nascer. O vento sopra do sul, depois sopra do norte, num vai e vem constante, remota os seus caminhos, todos os rios vão ter ao mar e o mar nunca se enche, e embora chegue ao seu termo, jamais deixam de correr. Todas as coisas se afadigam, mais de quanto se pode explicar. O olhar não se farta de ver, nem o ouvido se cansa de ouvir. O que foi será outra vez, e o que se deu voltará a acontecer. Nada de novo debaixo do sol. Se alguma coisa se disser, vede que isto é novidade. O certo é que já foi assim nos tempos que nos precederam. Mas nenhuma memória ficou dos tempos antigos, nem lembrança dos acontecimentos futuros entre aqueles que vierem depois. Palavra do Senhor. Tendes sido o nosso refúgio, vós tendes sido o nosso refúgio através das gerações, ó Senhor, vós tendes sido o nosso refúgio. Vós tendes sido o nosso refúgio através das gerações. Vós reduzis o homem ao pó da terra e dizeis: voltai, filhos de Adão. Mil anos a vossos olhos são como o dia de ontem que passou, e como uma vigília da noite. Ó Senhor, vós tendes sido o nosso refúgio, vós tendes sido através das gerações. Vós os arrebatais como um sonho, como a erva que de manhã reverdece. De manhã floresce e viçaja, à tarde ela murcha e seca. Ó Senhor, vós tendes sido o nosso refúgio, vós tendes sido o nosso refúgio através das gerações.
Ensinai-nos a contar os nossos dias, para chegarmos à sabedoria de coração. Voltai, Senhor, até quando? Tende piedade dos vossos servos. Ó Senhor, vós tendes sido o nosso refúgio. Vós tendes sido o nosso refúgio através das saciai-nos desde a manhã com a vossa bondade, para nos alegrarmos e exultarmos todos os dias. Desça sobre nós a graça do Senhor nosso Deus. Confirmai, Senhor, a obra das nossas mãos. Ó Senhor, vós tendes sido o nosso refúgio. Vós tendes sido o nosso refúgio através das gerações. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o tetrarca Herodes ouviu dizer tudo o que Jesus fazia e andava perplexo, porque alguns diziam: é João Batista que ressuscitou dos mortos. Outros diziam: é Elias que reapareceu. E outros diziam ainda: é um dos antigos profetas que ressuscitou. Mas Herodes disse: a João mandei-o eu decapitar. Mas quem é este homem, de quem ouço dizer tais coisas? E procurava ver Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros peregrinos, irmãs e irmãos em Jesus Cristo, um fundamento, uma coisa básica
da nossa fé deveria ser sempre o conhecimento de Jesus Cristo, em primeiro lugar, o conhecimento da verdade sobre Deus, sobre Jesus Cristo, sobre todo o nosso sistema, podemos dizer assim, religioso. É o fundamental, porque conforme o conhecimento conduzimos, levamos a nossa vida. E bem, quando eu era jovem, foi bastante tempo, no meu país saiu uma revista, deu uma pergunta, lançou uma pergunta aos jovens, às pessoas de fé, perguntando: quem é para ti Jesus Cristo? É a mesma pergunta que fazia o rei Herodes, que faziam no Cesareia de Filipe os apóstolos. Jesus Cristo disse: e vós, quem pensais que eu sou? Imaginam das respostas a esta pergunta, se criaram, não sei, uns 3 tomos, livros grandes assim, de tanta variedade das respostas. Se resumiam alguns grupos que Jesus Cristo é para mim um amigo, muito bem, muito bonito. Alguns diziam: um irmão na humanidade, também é bom. Diziam que é o auxílio, que é modelo, também é bom. São os aspectos, são os lados em que podemos ver Jesus Cristo, a sua vida, o seu ensinamento. Mas parece muitos poucos respondiam a verdade fundamental sobre Jesus Cristo, que é Deus. Que é Deus, que é o Filho de Deus, segunda pessoa da Santíssima Trindade, que se encarnou da Virgem Maria e se tornou homem, Deus homem aqui na Terra. E Ele, por sua vida, por sua oferenda perfeita, perfeita, porque até a últimas consequências, Ele, por sua oferenda, nos salvou, abriu as portas do céu, garantiu a vida, deu esperança da vida eterna. E assim, em primeiro lugar, deveríamos ver Jesus Cristo, Deus conosco. E isso tem muitas consequências. Isso é a minha, pessoalmente, minha frase predileta. Quando Jesus nasceu, os anjos exclamavam: glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade, ou aos homens que Ele amava. Essa é a essência da nossa fé, da nossa religiosidade. Glória a Deus, em primeiro lugar. Glória a Jesus Cristo, Deus conosco. Glória à sua Santa Mãe, Mãe Maria, nossa Mãe, por sua vontade. E depois, a consequência se derrama sobre nós. A paz. A paz, então, é harmonia de vida consigo, com Deus, com os irmãos, com o mundo, em que nós desfrutamos. Glória a Deus nas alturas e paz a todos os que o amam, a todos que cumprem a sua vontade, a todos que consideram Jesus Cristo Deus onipotente, omnipresente, eterno entre si. Deus conosco. Irmãs e irmãos, como o Pai enviou Jesus
Assim, Jesus enviou os seus apóstolos pelo mundo para aí tornarem presente o seu reino. Peçamos a Deus a graça de continuar a obra de Cristo, dizendo: Pai Santo, ouvi-nos. Pela Santa Igreja, esposa fiel e imaculada, sem ruga, para que ensine a todos quem é Jesus, o Filho de Deus, vindo do céu, Salvador dos homens. Oremos. Pelos que receberam a grande graça de experimentar que o amor de Deus não se defrauda aos corações, para que nenhuma desilusão lhes mate a esperança, oremos. Pai Santo, ouvimos. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações de decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos. Pai Santo, ouvi-nos. Por quem constata que as coisas do mundo são passageiras e crê que a vida e a morte dependem de Deus, para que viva tranquilo, com esperança e sem ansiedade, oremos. Pai Santo, ouvi-nos. Por todos os homens que dão a sua vida pela fé cristã, para que ao morrer ponham os olhos na cruz de Cristo e nela encontrem a paz com Deus e consigo próprios, oremos. Pai Santo, ouvi-nos. Pelas comunidades paroquiais do mundo inteiro, para que o sorriso de Maria, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, renove a esperança dos que perderam e andam tristes, oremos. Pai Santo, ouvi-nos. Senhor, nosso Deus e Pai Santíssimo, que nos destes a graça de conhecer Jesus, ensinai-nos a falar dele a quem o quer conhecer. Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Me perdoem um pequeno lapso. Deveria avisar que entre os grupos inscritos aqui está o grupo do Centro Social, Cultural e Recreativo de Poutena, da Diocese de Aveiro.
Procurai, irmãos, para que as nossas alegrias e tristezas de cada dia, unidas ao sacrifício de Cristo, sejam aceitas por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai benignamente, Senhor, os dons da vossa Igreja, para que receba estes santos mistérios os bens em que pela fé acredita. Por Cristo, nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Pelo vosso Filho muito amado, criastes o gênero humano e por vossa bondade o renovastes. Por isso vos servem todas as criaturas. Vos louvam todos os redimidos e vos aclamam os anjos e todos os santos. Com eles também nós proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas, hosana nas alturas. Bendito que vá em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo. Sois a fonte de toda santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis, reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor,
entreis minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Holy Communion shall be received in the hand only. La Santa Comunione será distribuita solo sulla mano. La Sagrada Comunión se distribuirá solamente en la mano. La Sainte Communion sera distribuée seulement dans la main. Deus amou de tal modo o mundo que lhe deu o seu Filho unigênito, para que todo que nele crê não morra, mas tenha a vida eterna. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Ninguém vai ao Pai senão por em verdade vos digo, aquele que acredita possui a vida eterna. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim.
Eu sou o bom pastor. O bom pastor dá vida pelas suas ovelhas. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão eu vim para que tenham a vida e a tenham em abundância. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão adora Jesus Cristo Salvador. Toda a terra vos adora Jesus Cristo Salvador. Vinde, exultemos de alegria no Senhor. Aclamemos a Deus nosso Salvador. Toda a terra vos adora Jesus Cristo Salvador. Oremos.
Sustentai, Senhor, como auxílio da vossa graça, aqueles que alimentais nos sagrados mistérios, para que os frutos de salvação que recebemos neste sacramento se manifestem em toda a nossa vida. Por Cristo, nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Ahora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Com vossas palavras mando. Oh.